Esse é meu estresse, tá? Adivinha qual é a nossa graça? Estamos uma semana bem. Brincadeira, amarelinha, tu acorda, alguma coisa. Tem pra fazer em casa, nem todo mundo tem quintal, né? Mora em apartamento. Então é difícil, mas a gente tem que usar aí a imaginação e mexer o corpo de alguma forma. Né? Melhora a cabeça, enfim. Então é importante sim a atividade. É, tem vídeos gratuitos no YouTube, né? De dança, de atividade, lógico que tem que fazer com cautela para não machucar, mas tem coisa gratuita também para isso. Ah, e as aulas online de educação física estão ajudando, né, nas ideias, né? Ajuda. É pouco tempo, mas às vezes a gente nem pensava uma coisa tão simples. E aí é movimento, né, para quem não tá fazendo nada. Sim. De festa junina, né? Foi bem legal. E sabe o que eu achei melhor dessa parte? A escola pediu para eu fazer um vídeo, né, com alguém da família. Aí falei, Deus do céu, eu quero já fazer uma festa junina aqui. Tudo bem que ninguém quis fazer. Ninguém quis. Aí eu desanimei, eu só pus um vestidinho mesmo. Eu comecei a dançar com uma vassoura. Aí eles começaram a entrar e o Thiago tava escondido, filmando, pronto, tudo certo. Mas olha, vamos brincar de trabalhar. Você tá trabalhando no seu computador, nem sempre você tá em reunião, né? E aí você coloca a mesa da criança próxima e fala, olha, você vai trabalhar aqui e eu vou trabalhar aqui, tá bom? É rapidinho, é uma hora e meia, entendeu? Fazer uma coisa nesse esquema, colocar próximo no mesmo ambiente, porque se deixar a criança sozinha, realmente ela não vai poder. E às vezes a mãe não pode ficar bem. Ela tava aproveitando bem as aulas. Mas, como eu posso explicar, estava indo um pouco contra ao que eu esperava para ela, na idade dela, estar durante 2 horas na frente de um celular, sabe assim? Isso estava me incomodando. Então, eu percebi que eu tirando o celular dela e continuando a atividade com ela, isso traria mais benefício para esse momento da vida dela, né? Então, 4 ou 5 anos. O melhor caminho são essas trocas que nós mães tem tempo tão dos idosos. Isso é demais. Esse time é pra vida. A gente fala, não é só futebol, é o nosso lema, né? Obrigada por vocês. Uou! Damas, obrigada. Dá pra falar mais alguma coisa?